Geschmack. Ja. Hiko. Hiko. Parame. Hiko. Oh, oh, oh. Hiko. Parame. Parame. Muitos anos de vida. É pique, é pique. É hora, hora. É, é hora. É hora. Ti. Cu. Pico. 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 Hilari, hilariê. Oh, oh, oh. Hilari, hilariê. Oh, oh, oh. Hilari, hilari, hilariê. Oh, oh, oh. Hilari, hilariê. Hilari, hilari, hilariê. Oh, oh, oh. Hilari, hilariê. Oh, oh, oh. Batalha da gata. Parabéns. Poeira. É hora. Poeira. Poeira. Levantou poeira. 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 Levantou poeira. Fala. Tchau. Eu falei, amo, tchau. Tchau, Rico. Tchau. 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 Tchau.